trompete. Você vê, vocês tocam e eles estão aqui dançando. Ou seja, tirando uma com a sua cara ainda. É. E com a minha mais uma vez. Bota música para eles tocarem, para eles trabalhar. Senão eu não vou pagar mais trompete, porque estão vindo para cá e estão ficando à toa. É para trabalhar, seus miseráveis. Vai lá, segura. Dela. O meu peito balançou, coração chorou de saudade dela.